Cadê o canteirinho ali? Fazer o que tem que fazer agora. Não, mas dá para comer. Só a rua, né? Só quem entende é a mamãe. Deixa eu puxar, mãe. Segura aí. Ó, aí, ó. Esse bolo aqui é grande. Isso aqui é para comer e para plantar, é? Para comer, o estalo é para plantar. O que aí, mãe? Tira essa folha feita, se não tirar no cinto, né? Tudo junto. Ei, Chiquinho, meu filho, deixa a minha conselha na mão. A mamãe vai dar bem tudo agora, né? Deixa eu tirar a mão, tirar a mão da mão. A mãe saiu da cebola aqui, ó. Para plantar, tira a cimento aqui mesmo dele, né? É, se deixar encimentar. Aí dá certo, né? Mas aqui eu não vou deixar, não, vou arrancar. Vai arrancar já?
É só para tirar aí folha. Acabei de trocar das folhas do pão. Esse aqui é mato, né, mãe? Aqui pode arrancar isso, né? Pode. Não, mas aí tem um coentro aí. Aí vai um alface. Alface? Ou vai coentro. Olha.